Para proteger a si mesmo e aos outros, é preciso disciplina. Estamos enfrentando um inimigo invisível. Mais do que nunca, precisamos intensificar cuidados como o uso de máscaras, hábitos de higiene e o distanciamento social. Nossas vidas, nosso trabalho, nossos estudos e nossos sonhos dependem de nós. Porque responsabilidade é esperança. Se cada um fizer a sua parte, vamos avançar sem retroceder. Grupo RBS. Juntos contra o vírus.